Gente, você acha que alguém vai acreditar em você? Já tá? Joaquim? Já. Vai. Agora, imagina se o nome tiver que escolher entre eu ou você. Adivinha? Você é um monstro. E você é uma hipócrita. Nunca se preocupou com todas as casas que nós demolimos, porque agora? Qual foi, Joaquim? Caprichou tanto no papel da Pega filha ela, que Lico, dá um incorporou, susto nela, né? filho. Dá um susto na Yuyu, Se eu filho. fosse você, eu Dá um voltava susto atrás. ali.